Pizza caseira de liquidificador. Essa deliciosa e simples pizza é a receita de hoje. Deixe seu like e se inscreva para mais receitas. Em um liquidificador, você coloca um ovo, 2 colheres de margarina, meia xícara de leite, meia xícara de farinha de trigo e 1 colher de chá de sal. Bata aos poucos. Abra o liquidificador e mexa com a ajuda de 1 colher, bata mais um pouco. Coloque 1 colher de chá de fermento químico e misture. Coloque a massa em uma forma untada. Leve ao forno pré-aquecido, em 180 graus, para dar uma leve dourada. Depois recheie com o sabor de sua preferência. Leve novamente ao forno até derreter o queijo e está pronta sua pizza caseira.